Ó, minha gente, Faroeste aqui em João Pinheiro, ó. O trem tá bravo aqui, viu? O cara aqui, o moço e a polícia tá descendo o pau. Seu meu, o cara é ruim de tiro, eu tinha matado o cara há muito tempo, nossa senhora, não acerta um. Aí, agora pegou o cara, ele não sabe o que que é não, mas deu tudo certo agora, viu?